Gente, que paisagismo lindo! Nossa! Ariel! Chefe de nós todos! Ariel e Arielzinho! Você tá bom, Pedro? 200% nós, né? 200%, 200%. Ariel? Gente, mas ficou lindo isso aqui. Ariel, você grudou esse trem aqui. Colou mais bonito mesmo. Colou Posso mais bonito. sentar em cima? Pode, Posso festar pode. aqui? Subir, Na pode hora que dançar até uma beber, valsa. pode dançar uma Vixe, valsa? Maria. Certeza? Claro. Absoluta. Ei, Pedro. Tá o pai, tá o filho. Vem cá, querido. Vocês estão de parabéns. Que coisa linda. Ariel, vou dar uma olhada geral. Pode olhar. Gostou do Pode serviço? olhar? Pode. Ah, você é perfeito, né? Ficou bom? Você tá, ó, você tem sorte, viu? Teu professor é Um bom. pai e um professor bom. Não, esse é top, esse é bom. Ei, bem, já tem fila de gente. Eu falo, não, o Ariel, enquanto não sair Não da minha acabar. obra, não libero. Tem um monte de gente assim, gente, quem que é esse cara? Quem que é esse cara? É o É bom. perfeito teu trabalho, Trabalhando querido. certinho, o resultado Maravilha. vem. Bem, você fez essa casa inteira. Não vou falar que sozinho, porque afinal de contas, o Precisa, né? super Pedro super Todo ajudou. profissional tem que ter um ajudante, né? É isso aí. Então, e o menino tá aí. Bom que você está ensinando Tá ele, ensinando, né? né? Vai seguir. Se Deus quiser, segue a linhagem. Segue o É. ramo do pai também. Não, Vamos gente, ver. é trabalho que você faz. A sauna, falando em trabalho. Vamos passar no vestiário? Vamos. Deixa eu ver, ficou bom lá? Ficou top. Ficou top Top de linha demais. demais. Material sensacional, né? Ai, lindo. Não, essas pedras da Bandimar, gente. Oh, eu vou te falar. Você já foi na Bandimar? Não fui. Deixa eu te falar, tem que ir. Tem que ir. Vai Vamos vocês, ô. apresentar. Nossa. Apresentar pra gente. Eu vou falar com o Daniel, vou te Apresentar pra levar lá. gente. Você pôs a prateleira de A bancada, a barro. prateleira, tudo, né? Painel azul. Ficou chique no último. E agora Maravilhoso. fez a iluminação. Destacou mais o serviço ainda. Nossa, lindo. Ai, lindo, lindo. E a Chique nossa no sauna? Top. Agora é só aquecer. Tá pronta? Vixe. Agora falta só Não colocar a porta, né? acredito, tá Tá pronta para pronta! uso já. Gente, Ariel, não acredito. Sauna. Chique no último. Não acredito nessa sauna! Gente, Aqui, você fez o nicho! nicho Pô, você embutido, fez né? direto? Esculpido direto na parede. Você esculpiu ela direto na Direto na parede. parede. Para dar Igual do um. vestiário. Igual vestiário. Para dar um incremento melhor, né? Um acabamento melhor. Deixa eu subir aqui. Vou Aí fez sujar o. minha calça, mas eu vou A sentar aqui. caixinha da saída da evaporação, né? Do calor. Fiz tudo também com a pedra, Senta esculpido. aqui, vem cá, Arielzinho, senta aqui. Olha essa sauna. Ficou chique, né? Ficou A altura chique. do banco, tudo certinho. Ariel, como é que chama isso aqui que você faz? Que É você meia gruda? esquadrilha. Meia esquadria. Olha os bancos, os degraus. Ficou chique, pessoal. Nossa, Aqui. deixa eu te falar, até o acabamento é perfeito. Teu Sentado, acabamento é pegando. perfeito e o teu arremate também, ó. Cara, Fino, né? o tal do cara que vem Na verdade, a defumando. gente trabalha tentando fazer o máximo na excelência no, nas esquadrias, nas coisas, tudo, mas quem dá o finalmente mesmo é ele, né? Que é o rejunte, né? A chegada do rejunte, a cor, tudo. É verdade, viu, Pedro? Você tá de parabéns. Você é menino, você é novo, você tá ali firme com teu pai, menino bom. Parabéns, Ariel. Obrigado. A melhor coisa que a gente ensina para um filho é ensinar ele a trabalhar, Isso né? é verdade. E esse menino tá ficando bom. Olha que serviço perfeito, maravilhoso. E lá na cozinha tá tudo pronto também? Pronto. Agora só falta a cozinheira. Só! Vamos lá na cozinha ver? Bora pra cozinha. Vambora. Gente, mas ficou linda a cozinha também, hein? Ficou top Ó, de linha. instalada. Instalação, né? Os cortes das caixinhas, Maravilhoso. do painel, das placas, tudo certinho, nos Ó, ficou espelhos. perfeito. Você É sabe uma coisa tudo. que ficou legal também, Ariel? O piso e parede, ficou uma cor assim que não dá pra ver que é revestimento, né? Isso. E outra, é uma cor também que não é enjoativa, né? É. E combinou com a cor do armário. Ficou Chique no último. perfeito. Esse E destacou piso. muito, né? E esse piso da Florença, é lá da Florença Color Mix, esse piso. Esse piso dela é bom, né? Bom, muito, excelente. Bom, né? Bom, para trabalhar corte macio, né, na questão do corte, não lasca fácil. É um material muito bom. Gente,
E o teu serviço é perfeito também, maravilhoso. Chique. Nossa, no último. Nossa, menino, vocês estão de parabéns, viu? Tá acabando? Pena, né? Ah, pena. Né? Eu vou ficar com saudade de vocês, não posso falar que eu choro, gente. Nossa, Ariel. É um cliente sensacional, top de linha. Espero que eu continue pegando bastante cliente igual vocês. Não, você continua comigo. Vamos arrumar umas casas pra gente fazer, Ariel. Nós vamos arrumar umas casas pra gente fazer, se Deus quiser. Gostou do meu trabalho? Teu trabalho é maravilhoso. Eu tenho decore, né, no programa. Vou ver se eu arrumo umas casas pra gente fazer. Não, não vou te largar mais, não. Nem você, nem o Arielzinho. Nós vamos ficar juntos muito tempo. Maravilhoso. Vamos ver os nichos lá do banheiro? Bora pra cima. O banheiro também é desse revestimento? É desse revestimento. Todos são de revestimento. Aí só o do casal, que é o seixo, né? Que mudou por causa do incremento tudo, né? Pra dar um tchan no banheiro. Ah, vamos lá ver então, vamos embora. Gente, que acabamento! Fabricação própria. Você que fez, né? Fiz, né? Fiz com o próprio piso, no modo diamante. Diamante é esse... Isso, que ele vai, ressalta da parede, né? Ele fica parecendo um 3D. Ariel, ficou maravilhoso. Chique no último. Nossa, Ariel. E da mesma cor ficou bonito, ficou chique, hein? Como diria o meu arquiteto, ficou muito fazano. Muito fazano. Ficou muito fazano. Maravilhoso demais. Top de linha. É, Ariel, você tá de parabéns. Deixou minha casa linda. Porque quando a gente compra revestimentos bons, é uma preocupação. É uma preocupação. É uma preocupação, né? Estragar, enfim. Esse grande formato na parede ficou maravilhoso também. É o mesmo da cozinha? É o mesmo da cozinha. A casa inteira. A casa inteira. É o mesmo. O André falou que tinha que ter uma leitura única. Maravilhoso. É que o bom do piso ser único na casa inteira é que o que vai fazer o destaque são os móveis, né? É. Ficou lindo. Ficou top. Amém. Demais. Vamos acabar. Bom, hoje ainda não é o checklist. A não, gente tem mais uns tem dias. Tem mais uns dias ainda. Ai, que bom, ainda bem. Vamos lá, vamos ver mais. Você tá bem? Tudo presente, ver, obrigado pela visita. Ó, que chiqueza, hein? Opa, tá bom. Ah, beleza? Tudo bom. Te falei que eu ia trazer a esposa? É. Ela só veio passear, porque na verdade quem escolhe sou eu. Não sei disso, mas ela tem que participar, porque ela também consome bastante vinho, né, Grêmio? É. Hoje uma casa do porte, do nível de vocês, tem que ter uma adega, né? Gostei, e uma adega... Uma casa do porte... E do nível, do né? Porque a casa ficou maravilhosa, né? Tá maravilhosa. Não, parabéns. Poxa, vocês têm muito bom gosto. Olha... Nós estamos bem assessorados. É, e pra Zanotti é muito importante ter o nosso produto naquela casa. Né? Não, tinha que ser você. Imagina. Você já está convidado para tomar um vinho, só não pode esquecer de levar. Se você viu, né? Interesseiro, meu amigo, hein? O Ben, que empresa grande, Mauro. Você viu, meu? Assim, eu sei que a Zanotti é muito antiga, tudo, mas nossa, grande. Tem 64 anos, né, de idade, a empresa, né, Lelê? A gente, você sabe que eu sempre fui um... Um guerreiro, né? Um trabalhador e sempre levei a empresa muito séria. Né? Então, honrando o nome do seu pai. O sobrenome, né? Meu pai começou a empresa. Ele que fundou isso aqui, não foi? Sim, foi. Então tenho que fazer. Tem que zelar. E agora seus filhos já estão também com você? Os três filhos já estão aqui fazendo parte da empresa. Que legal. Nossa, mas eu fiquei impressionada. Quanta gente. E aqui, o que é que você tem aqui? Então, aqui é o showroom da empresa, né? Porque tem muitos clientes que vêm de fora e às vezes eles querem ver os produtos. Então, a gente tem um showroom mostrando um mix de produto que a gente tem. Chique então, demais. Vamos, agora podemos dar uma olhada na indústria onde vai ter o isolante térmico, que são os painéis, né? Opa! O que vai nas adegas e vocês, tudo acontece. E vocês dão uma olhada também na... Adorei, tá adoro bom? Olhar, adoro ver onde a coisa acontece. Então, vamos lá, então. Hã?
que expedição. Muito. É, a gente precisa de espaço, né? Porque nossos produtos são grandes. Vamos agora para o nosso espaço novo da indústria. Gente, mas é grande aqui. Ah, olha ali, ó. Os produtos. Ô, Paulo, esse aqui que é o produto que nós fizemos lá, não é? Sim. Isso aí esse... é o produto das telhas, né? Que foi colocada na tua casa. Pois é, mas não foi esse que... Sim. Que a gente colocou na adega? Na adega. Esse é o produto que eu vou te mostrar agora, fabricando agora o produto. Então, gente, Guilherme, era que minha. Lugar grande. Grande. Esse é o teu galpão novo. Sim, aqui que é... que eu fabrico os isopainéis, né? E como você vê, aquele isopainel ali, ele tem 12 metros de altura. Esse aqui, esse, né? Esse aqui é um painel, que a gente chama de painel de produto, né? Ele tem 12 metros de comprimento. Isso aí a gente faz muito câmara frigorífica, por isso que a adega vem do meu know-how em refrigeração. Então, isso aqui é outro setor nosso, que nós fabricamos câmara frigorífica, de tamanhos... muitos grandes. Esse 12 metros é de altura? Ele é de altura. Fazendo câmera... É como se fosse isso aqui de câmera. 12 metros e a frente, a profundidade, de acordo com a necessidade desses grandes galpões logísticos, tem câmeras de 500 metros por 100, é um monstro. Nossa, é muito. Então você pode fazer uma câmera frigorífica do tamanho desse galpão aqui? Sim. Olha que legal. É um... Gente, olha o caminhão grandão. Olha lá. Tem uma frota também. É. Olha, isso aqui, ó. Isso aqui são os painéis que foram fabricados hoje. Hoje? Sim. Isso aqui, tudo fabricado hoje, que cada um vai para um lugar, né? Mas você leva os painéis assim e monta no local a estrutura, né? Sim. Isso aqui a gente, nós fabricamos o isopainel, né? Na verdade, isso é um sanduíche de duas chapas de aço e o isolante térmico no meio. E aqui eu também fabrico sobre a necessidade da pessoa. Então, você pode ver que tem painel de 3 metros, 4 metros, 5, aquele ali tem 6 metros e 30. E essas máquinas aqui são as que produzem esses painéis? São as prensas. São as prensas que faz o sanduíche. Que é isso então, aqui? Que é isso aqui. Essa é uma prensa manual. Essa aqui é a manual, aquelas são aqui prensas elétricas. Né? Então, vamos ali que eu quero mostrar o restante para vocês. Faz favor, Leninha. Obrigada. Olha, ficou lindo o galpão novo, hein? Ficou bom, né? Ainda estamos... tá com... Fizemos recente, mas já ficou pequeno, porque já? A demanda está grande, né? Graças a Deus. Quem mandou, né, trabalhar bem feito? Quem mandou fazer direito? Essa é a vantagem disso, né? Toda que legal. Essa seriedade, né? É. Então aqui que... Posso dizer, isso faz muita diferença. Trabalho sério, trabalho comprometido. Com certeza. A Zanotti tem uma marca já consolidada, né, no Brasil todo. Então a gente manda, exporta para o Brasil todo. Você manda para o Brasil inteiro? Sim. Então, sempre bom ver nossos produtos por aí. Às vezes eu viajo, vejo nossa marca. É legal, é legal, né? Não é? É muito legal. Que bom. Gente, olha... Estou achando que você tá dando uma importância. Minha adega está mais importante que eu imaginava. Isso que eu pensei. Certeza. Enquanto ele estava mostrando, eu falei, gente, a nossa adega... Valorizou, porque... Então, só para mostrar como que é a adega de vocês, aqui essa altura desse produto, ela é 100 milímetros, né? Não é a espessura toda que é utilizada na adega. É que não tem necessidade. Não tem necessidade. Aqui eu trabalho com... Mas é exatamente isso aqui, é, né? Exatamente. Você sabe, tá lá por baixo daquela pedra, eu lembro que na hora que instalou, tinha isso aqui. É, isso aqui. Não, isso que a gente utiliza para fazer as câmaras frigoríficas. E o conceito da adega é justamente... esse conceito que eu criei as adegas em cima do meu know-how em câmara frigorífica, que é o fato de você pegar, fazer o frio e segurar esse frio dentro daquele ambiente, não deixar ele sair e não deixar o calor entrar. Então, esse é o processo. Essa é a forma correta de fazer adega. Entendeu? Aqui que nós parafusamos aquela chapa de cimentício e colamos a pedra. Exatamente. Aqui, né? Você viu? Esse produto você pode adotar qualquer tipo de revestimento da construção civil.
entendeu? Pedra, tijolo. Isso pode ser uma parede normal, pode ser uma casa. Parede normal. A gente está utilizando esse produto, inclusive, para construção civil, para fazer. É. Você passa a tubulação aqui dentro do isopor? Então, né? Você esquenta, fura ele. Não, nós temos um painel que já tem o perfil. Ah, já tem o furo? Tem, ele passa a tubulação onde você passa a elétrica ou a hidráulica. Nós temos um produto para isso. Imagina a facilidade disso aqui em relação a uma parede feita de tijolo, imagina. É um produto seco, ele não suja, né? Porque é fácil montar, ele é rápido e... E hoje a construção civil utiliza muito o nosso produto. Né? Que legal. Na hora que você vai fazer uma câmera, por exemplo, então você não precisa fazer uma parede de alvenaria e depois colar isso aqui. Isso não. Aqui já é a própria estrutura. Ela é autoportante, né? Esse produto é autoportante. A gente está hoje, inclusive, na parte de divisórias com o nosso produto. Ah, sim. Ah, é? Então, que é acústico, né? Isso que eu pensei. E térmico, né? Você tem uma coisa que segura. Por exemplo, Ribeirão. Não só Ribeirão, região, mas nós vemos num país de calor, um país tropical muito quente. Então essa questão de você... A questão térmica faz diferença. Com certeza. Você pega ambientes que tem que ser climatizados com... Ambiente, ou na indústria de alimentação hoje, em laticínios, não se utiliza mais paredes de alvenaria. Tudo é feito com isopainel, onde são feitas as divisões, as áreas de manipulação são obrigadas a serem climatizadas, e o produto é específico para isso. Então, daí que surgiu a evolução na construção civil. Hoje a gente... Quase 50% hoje já é construção civil. A especialidade da Zanotti hoje, então, pode dizer que são esses isopainéis? Sim. Fora os equipamentos que a gente monta a parte de gastronomia. É porque ele é muito versátil, né? Ele faz um monte de coisa. Esse produto serve para uma infinidade de coisas. Então, muito justiça. Essa chapa, ela vem de rolo lá e desenrola? Então, ela vem de bobinas, né? Então, eu quero mostrar para vocês, né, o processo da chapa, porque quando ele perfila a chapa, ele estrutura a chapa. São aqueles desenhos, não? É para estruturação, né? Mas eu faço ela lisa também, mas só que ela tem que ser com dimensões menores, né? Por causa da autoportância. Olha que legal. E essas chapas, meu, tem aqui branca, ali tem um cor. Tem o que? Isso aí é o quê? É o que reveste? Sim. Então hoje nós temos, como a gente está na construção civil, E as tendências da própria cama frigorífica hoje é terem um estilo mais diferenciado, mais elegante, né? Tem muito cliente hoje que quer um produto com design, né? Então hoje eu tenho a parte do aço cortenho, que hoje é um produto que está em grande parte dos arquitetos. E aquele já é um cortenho acabado, já na cor. A cor dele final já. Sim, o cortenho, tem o preto, o branco. Que legal. E temos outras cores que a gente tá implantando outras cores, né? Então essa. Olha que lindo! Parabéns, mano. Obrigado. Muito chique. Muito chique. E eu vou te falar. Te confesso que eu fiquei bem impressionada. Muita gente não sabe que empresa grande, que fábrica grande. Muita gente não sabe o que a gente faz, né? Então, na realidade, hoje nós estamos fazendo o marketing da Zanotti, está fazendo um trabalho com os arquitetos, decoradores, mostrando o que a Zanotti faz. Porque muita gente não sabe. Zanotti Refrigeração, porque é uma marca de 60 anos. Mas hoje a Zanotti, ela não é só refrigeração, ela está na construção civil, ela é gastronomia, tudo isso. Impressionante, eu realmente fiquei bem impressionada. Eu agradeço vocês em fazer uma visita. Adorei, obrigada, gente, que agradece. Nossa, eu que te agradeço. As pessoas que vão assistir. Olha, impressionante, eu vou te dizer. E aqueles flocos de neve? Ali é o... Ai, que coisa linda, não parece floco de neve? Isso aqui... Mas você podia vender isso para Papai Noel. Então, você sabe que esse produto... Pode pôr a mão? Pode. Isso aqui dá para fazer coisa. Isso aqui, inclusive, dá para fazer bloco. Delícia! Ah, sim, bloco. Isso aqui dá para você pôr no teu concreto para aliviar aliviar peso. O peso. Esse produto, ele é reciclável, né? Entendeu? Gente... E dá para vender também no shopping pro Natal. Isso fazer aí. Uma neve. Isso aí, sabe o que faz isso aqui? Puff.
Ai, que legal! Quando vocês quiserem, é só vir buscar. Ó, que eu venho, hein? Filha, tem um monte ali. Você sabe que eu sou a rainha das cidades. Gente, quem sabe a gente faz a piscina disso aqui, hein? Hã? Em vez de água. Você não, nem se molha, você nem se seca. Legal, né?